palavra que não há. Thank you.
Alguém da coordenadoria de eventos aqui no palco, por favor, rapidinho. Alguém da coordenadoria de eventos?
Mesquita nos brindes pra gente começar. E vamos, evidentemente, fazer os primeiros sorteios da noite de hoje. Obrigado, Jânio, obrigado por ter vindo. Deputado Jânio Mendes, todo mundo juntinho, Cacá, Ricardo Azevedo, tá todo mundo junto. Nossa entrega, Paulinho. Paulinho, obrigado. Boa tarde a todos, boa noite, né? Tarde, noite. A gente está aqui hoje para fazer a entrega do Skate Park, um sonho
que está virando realidade na tarde de hoje. E eu quero, nesse instante, agradecer a todos aqueles que contribuíram para que nós pudéssemos estar hoje entregando essa obra, Alan, que é para a rapaziada a obra mais importante desse município. Os skatistas não tinham mais como ficar usando a Praça da Cidadania. Então nós resolvemos criar. Cadê o Felipe? Tá aí? Cadê o Felipe? Felipe, vem cá. Esse aí foi campeão, o Felipe, aqui o nosso arquiteto, amigo. Obrigado, Felipe. E nós escolhemos, rapaziada, com muito orgulho, nós escolhemos fazer uma homenagem ao Alan Mesquita, colocando o nome desse skate park Alan Mesquita. Assis, todo pai é coruja e todo cidadão cabofriense que ama essa cidade se orgulha do Alan. Alan, é com muito orgulho, rapaz, que eu coloco e denomino o skate park Alan Mesquita. A palavra está com o Alan. Cara, primeiro eu queria agradecer assim de coração, porque esse já é um sonho de mais de 20 anos. Então, há mais de 20 anos a gente sonha em poder ter um espaço que a gente pudesse praticar e pudesse viver a nossa realidade, o nosso amor que a gente tem pelo esporte. Então, eu tive que sair da cidade para poder viver esse amor, que é o skate. Mostrei para os meus pais, primeiramente, queria agradecer de coração, porque foram os primeiros a acreditar. Falou que não ia ter jeito mesmo, então falou assim, então vamos ajudar. Então agradeço primeiramente a eles. Então tem uma lista de gente que a gente tem que agradecer, né? Principalmente ao prefeito que pôde realizar esse sonho, concretizar e concretar literalmente essa pista para nós, que ficou incrível. Agradecer principalmente também a galera que meteu a mão na massa, entendeu? Que veio aqui, não é fácil chegar a esse resultado que chegou aqui. Nós hoje temos uma pista de padrão internacional. Com certeza Cabo Frio entrou pro circuito internacional de skate. Muita gente vai aparecer, só não vieram os grandes campeões pela véspera do Natal, mas depois do ano novo aí, todo mundo vai aparecer, vai prestigiar. Então, um agradecimento ao Felipe Terra, que fez o movimento virtual ali, que a galera pressionou a prefeitura. Eu acho que pôde abrir os olhos e mostrar que o skate é legal, é saudável, e a pista aqui na beira dessa praia é uma maravilha. Só tenho a agradecer a todo mundo, já antecipando um agradecimento ao próximo governo, que vai ter que fazer mais pistas de skate, porque essa daqui vai ficar pequena para tantos skatistas. Então, um grande abraço a todos, estou emocionado, oficialmente inaugurado, Skate Park Alan Mesquita. Valeu! Agora, cadê a placa, Felipe? Ô, garoto! Todos vão ser contemplados aqui. Gostaria de chamar aqui, pô. Cadê? Dona Luzia. Cadê? Ela tá aqui, meu Assis. Toda a família aqui, por favor. O Alan. Nós vamos agora oficialmente entregar à população de Cabo Frio essa obra do Skate Park. Alan, vem cá, Assis. Vem cá. Alan Mesquita está inaugurado. Agora é de vocês. Muito bem, vamos liberar a pista agora para todo mundo andar, é isso? Aí, galera, com calma.
todo mundo com calma. É tudo que escolheu era isso, liberar a pista. Agora é oficial. Agora é oficial. Responsabilidade e equipamentos de segurança. Cuidado aí, doutor. Cuidado aí. A equipe Devotion, a equipe Peçanha, o Lucas Sass, o Zeke Sass, o Kayak Silva, o Marcos Gabriel também, que está com o dia, e o Alessandro Ramos também, todos eles fazem parte da equipe Devotion. A equipe Devotion vai estar amanhã na área da Devotion, para saber o todo. E aí vai estar o nosso direitinho para a vida. Ainda hoje o sorteio de 10 camisas e 2 pares de tênis. Segura todo mundo aí, já já, quem tá com o ticket segura aí, daqui a pouquinho vai começar a distribuir os tickets agora nas arquibancadas, tá bom? São 10 camisas e 2 pares de tênis. Competição já no Skate Park a partir das 10 horas da manhã. Nós teremos só um minutinho, garoto, só um minutinho, só o prefeito passar, só um minutinho. Nossa, obrigado, obrigado. Então teremos competição amanhã a partir das 10 horas da manhã e evidentemente nós começaremos às 10 da manhã e voltaremos, vamos com ela até às 18 horas, isso amanhã. No domingo aí a competição já é para todos, a partir das 9 da manhã, as inscrições abertas.